Gente, mais um replante, né, na sequência daqueles dendrobium que eu comprei no Orquidário Santa Clara, né? Quem não viu a abertura da caixa, acompanha desde lá que vocês vão entender o que que eu fiz para hidratar, para não estar repetindo todos os vídeos. Porque eu resolvi fazer vídeo de cada um, porque aí o inscrito vem aqui no canal e procura o replante de cada dendrobium, como eu cultivo cada dendrobium aqui. O cultivo, a hidratação. Olha só, gente, esses botões já eram fechadinhos, né? Ó, e eles já estão abrindo aqui em casa. Então, esse modo que eu uso para hidratar as orquídeas quando vem do orquidário, ó, não perde broto, não perde botão, ó. Olha só. Aí quem viu o outro vídeo lá, eu separei esse aqui que veio junto, né? Porque ele era o pink. Estardante amarelo esse. Eu resolvi fazer um replante diferente esse, tá? Replantei no vaso e aí já tem até um negocinho para pendurar aqui, ó. Esse era o vaso da Valqueriana, que eu vou mostrar o replante outro dia para vocês. Tirei daqui ele. Então ele tá com brotinho ali, ó. Ó. Brotinho. Tá vindo outro brotinho que eu vi aí. Aqui esse aqui veio abrindo aqui, terminou de abrir aqui em casa, ó, tá vendo? Hidratação é muito importante, né? Pra quem não assistiu os outros vídeos, é que quando vem as orquídeas pra mim, eu deixo na água com adubo de um dia para outro, tá? E esses aqui ficaram na chuva também depois. As folhas estão amarelando, gente, porque o dendróbio é de praxe amarelar as folhas, cair, ficar as flores, os botões, tá? Tá carregadinho de botões. Aí o que que eu fiz aqui embaixo nesse vaso? Lavei bem a argila expandida na água da chuva, lavei bem lavado para tirar aquele excesso de sujeira de barro. Lavei bem. Coloquei brita e argila expandida um pouquinho, porque tinha bastante raiz no dendróbio. Forrei bem o fundo com a mais brita do que a argila expandida, coloquei as plantas e coloquei o mais brita para firmar. E algumas argila expandida e esse aqui, ó, é a adubação que vocês já estão acostumados a ver aqui, mas sempre tem gente nova chegando no canal, né? Eu coloco o esfagno de molho na água assim, ó. Aí coloco uma camada aqui. Coloco o bokashi, depois outro esfagno bem encharcado por cima. É assim que eu faço. Aí eu tuturei eles aqui no próprio araminho aqui já, ó. Ó, dei um. Porque eles estão seguros aqui, mas aí como é compridinho, né? É longo. Ó, eu tuturei esse. E esse aqui também no araminho ali, ó. E esse ficou pro lado de cá, ficou firme. Agora eu vou ver um lugar bacana para botar ali, já mostro, tá? Espero que você goste do vídeo, já deixa o seu like aí. Por enquanto, eu vou deixar eles aqui, ó. Que daí já vai ter mais claridade para não abortar botão, para abrir os botões todos, né? Aí aqui já tem umas phalaenopsis junto com eles. Bacana, né? Ficou lindo. É no fim. Eu ganhei mais o amarelo, né? Porque lá no vaso do pink tava o amarelo junto. Olha quantos botões, gente. Olha pra isso. Hora que abrir tudo, né? Ó. Que legal, né? Tá vendo? Ter deixado no adubo e depois uns 2 dias ali na chuva, com essa chuvinha maravilhosa, foi bom pra eles. Obrigada e até o. Tem mais vídeo da sequência dessa compra do Santa Clara, tá?